Paróquia São Sebastião apresenta. Festa em louvor ao Sagrado Coração de Jesus. Coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Meus irmãos e minhas irmãs em Cristo, o coração é o símbolo de todo o amor de Jesus pela humanidade. E seu amor se manifesta não apenas por sua morte na cruz, mas suas atitudes amorosas ocupam de modo abundante as páginas dos evangelhos e se estendem a inúmeras circunstâncias da vida do povo. Celebramos o coração que amou eternamente o mundo, o amor eterno do Pai, Jesus, fonte da vida e da salvação. Veio para junto de nossa humanidade, viveu nossa vida e nos trouxe a paz. Nesta celebração eucarística, vamos louvar a Deus por sua grande misericórdia com todos nós e abrir nosso coração para acolher a riqueza de graças que brotam no coração de Jesus. Hoje, de modo especial, rezemos pela santificação do nosso clero, pedindo que o coração amoroso de Jesus seja sempre o aconchego e o descanso na caminhada ministerial. Entoemos nosso canto de entrada. Coração santo, toquei nada. Todo nosso encanto sempre serás. Coração santo, toquei nadas. Todo nosso encanto sempre serás. Jesus amável, Jesus piedoso, Pai amoroso, fragra de amor, aos teus pés venho,
se tu me deixas sentidas queixas, humilde expor, coração santo, tu queimarás do nosso encanto, sempre serás, coração santo, tu queimarás do nosso encanto, sempre serás. Divino peito que o amor inflama em viva chama de eterna luz, porque a tem sempre reconcentrada, não adorada, doce Jesus, coração santo, tu queimarás do nosso encanto, sempre serás. Coração santo, tu queimarás do nosso encanto, sempre serás. Jesus amável, Jesus piedoso, Pai amoroso, fragra de amor, aos teus pés venho, se tu me deixas sentidas queixas, humilde expor, coração santo, tu queimarás do nosso encanto, sempre serás. Coração santo, tu queimarás do nosso encanto, sempre serás. Boa noite a todos. Boa noite. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No dia do Sagrado Coração de Jesus, nós vamos a Ele apresentar os nossos pecados, pedindo perdão pelas nossas faltas, pela nossa falta de fé, pelas vezes que nós pecamos contra nós mesmos e contra o nosso irmão. Por isso, confiantes no Senhor, passamos um momento de silêncio, refletindo sobre os nossos pecados, para assim depois pedirmos perdão. Irmãos e irmãs, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso
E a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra, seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Vós que estás junto do Pai, como nosso intercessor, acordei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Amém. Oremos. Celebramos hoje o sétimo dia de Expedito Candiani Neto. Ó Deus, que no coração do vosso Filho, ferido por nossos pecados, nos concedestes infinitos tesouros de amor, fazei que lhe ofereçamos uma justa reparação, consagrando-lhe toda a nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Palavra de salvação, somente o céu tem pra dar. Por isso meu coração se abre para escutar. Leitura da profecia de Oséias. Assim diz o Senhor: quando Israel era criança, eu já o amava, e desde o Egito chamei meu filho.
Ensinei Efraim a dar os primeiros passos. Tomei-o em meus braços, mas eles não reconheceram que eu cuidava deles. Eu os atraía com laços de humanidade, com laços de amor. Era para eles como quem leva uma criança ao colo e rebaixava-me a dar-lhes de comer. Meu coração comove-se no íntimo e arde de compaixão. Não darei largas à minha ira. Não voltarei a destruir Efraim. Eu sou Deus e não homem, o santo no meio de vós, e não me servirei do terror. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Alegria bebereis do manancial da salvação. Alegria bebereis do manancial da salvação. Eis o Deus meu Salvador, eu confio e nada temo. O Senhor é a minha força, meu louvor e salvação. Alegria bebereis do manancial da salvação. Com alegria bebereis no manancial da salvação e direi naquele dia: dai louvores ao Senhor. Invocai seu santo nome, anunciai suas maravilhas. Entre os povos proclamais que o seu nome é o mais sublime. Com alegria bebereis no manancial da salvação. Louvai cantando ao nosso Deus, que fez prodígios e portentos. Publicai em toda a terra suas grandes maravilhas. Exultai cantando alegres, habitantes de Sião, porque é grande em vosso meio o Deus Santo de Israel. Alegria bebereis do manancial da salvação. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, eu, que sou o último de todos os santos, recebi esta graça de anunciar aos pagãos e insondável riqueza de Cristo e de mostrar a todos como Deus realiza o mistério desde sempre escondido nele, o Criador do Universo. Assim, doravante, as autoridades e poderes nos céus conhecem, graças à Igreja, a multiforme sabedoria de Deus,
de acordo com o desígnio eterno que Ele executou em Jesus Cristo, nosso Senhor. Em Cristo, nós temos, pela fé nele, a liberdade de nos aproximarmos de Deus com toda a confiança. E por isso que dobro os joelhos diante do Pai, de quem toda e qualquer família recebe o seu nome, no céu e sobre a terra. Que Ele vos conceda, segundo a riqueza de sua glória, serdes robustecidos por seu Espírito. Quanto ao homem inteiro, que ele faça habitar pela fé Cristo em vossos corações, e que estejais enraizados e fundamentados no amor. Tereis assim a capacidade de compreender com todos os santos qual a largura e o comprimento, a altura, a profundidade, e de conhecer o amor de Cristo, que ultrapassa todo conhecimento, a fim de que sejamos cumulados até receber toda a plenitude de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, como o Pai me amou, assim também eu vos amei. Aleluia, aleluia, como estou no Pai, permanecei em mim. Vós todos que sofreis aflitos, vinde a mim. Repouso encontrarão em vossos corações. Dou graças ao meu Pai que revelou ao pobre, ao pequenino, seu grande amor. Aleluia, aleluia. Como o Pai me amou, assim também eu vos amei. Aleluia, aleluia. Como estou no Pai, permanecer em mim. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Era o dia da preparação para a Páscoa. Os judeus queriam evitar que os corpos ficassem na cruz durante o sábado, porque aquele sábado era dia de festa solene. Então, pediram a Pilatos que mandasse quebrar as pernas aos crucificados e os tirasse da cruz. Os soldados foram e quebraram as pernas de um e depois do outro, que foram crucificados com Jesus. Ao se aproximarem de Jesus e vendo que já estava morto, não lhe quebraram as pernas. Mas um soldado abriu-lhe o lado com uma lança e logo saiu sangue e água. Aquele que viu dá testemunho, e seu testemunho é verdadeiro, e ele sabe que fala a verdade, para que vós também acrediteis. Isso aconteceu para que se cumprisse a Escritura, que diz: não quebrarão nenhum dos seus ossos. E outra Escritura que ainda diz: olharão para aquele que transpassaram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A
aleluia, aleluia. Como o Pai me amou, assim também eu vos amei. Aleluia, aleluia. Como estou no Pai, permanecei em mim. Meus amados irmãos e irmãs, que dia lindo. É um dia da experiência do verdadeiro amor. O amor do Sagrado Coração de Jesus, por cada um de nós em especial. Na sua capacidade de amar, Jesus foi ao extremo desse amor. Apontado por essa leitura, da segunda leitura, que a Dona Arlete leu, da carta de São Paulo aos Efésios, que ultrapassa todo conhecimento. O amor de Jesus ultrapassa todo o conhecimento. E São Paulo foi exato em dizer isto. Exato. Ele não teve dúvidas daquilo que era de fato esse amor. Porque ele conheceu esse amor tão perto dele e ao mesmo tempo tão distante. Porque São Paulo não conviveu com Jesus. Mas esse conhecimento que São Paulo nos passa deste amor, que é impossível de medir a largura, o comprimento, a distância, é como se ele estivesse morado, dormido no mesmo quarto com Jesus, tivesse tido intimidade. E é essa intimidade que São Paulo nos apresenta, né, que ele lança para nós toda essa intimidade de amor com Jesus. Um verdadeiro amigo. E é exatamente isso que nós precisamos ter com Jesus, né? Essa verdadeira amizade. Que festa linda, né? Parabéns ao apostolado, né, por preparar com tanto cuidado, com tanto esmero essas celebrações, né, do trito, que foi uma bênção para mim em especial, né? Eu sou devoto, né? É que eu tenho a fita, né? É que eu não uso porque eu, às vezes eu esqueço, né? Mas eu sou devoto e eu não tenho receio nenhum de dizer que eu tenho em mim essas marcas, né, da devoção, do amor. Isso para mim é muito presente por causa da herança que eu recebi, né, da minha mãe, né, dos meus irmãos, da minha família toda, né, e eu sei que essa herança devocional, ela nos coloca diante de uma realidade tão, ao mesmo tempo inalcançada, mas que se torna, como São Paulo mesmo disse aqui, né, é uma intimidade que a gente tem, né, que é um Deus tão distante, mas é ao mesmo tempo um Deus tão próximo. Este dia em especial do Sagrado Coração de Jesus é para a gente celebrar mesmo, né, e levar para a vida. Pedrinho, vamos cantar o salmo. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Vamos cantar isso? Com alegria bebereis. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Obrigado. É exatamente isto que canta o salmo. Com alegria bebereis do manancial da salvação. Aonde? Aqui, no coração de Jesus. É desse manancial que jorra para o mundo todo a salvação. E é exatamente neste lugar, o coração de Jesus, como nós vimos no texto do Evangelho de hoje, que os soldados cravaram a lança. E do coração de Jesus brotou
sangue e água. E é onde que nasce a igreja. Olha que lindo isso. É aqui do coração de Jesus que nasceu a igreja. Isso é de uma plenitude isso, né? A interpretação disso, né? A gente perceber que daqui, naquele exato momento brota do manancial da salvação a igreja para o mundo. É no momento da morte de Jesus. Quando ele morre, ou seja, quando ele cumpre definitivamente a sua missão, vivendo a sua paixão, morte e ressurreição. E ali abre as portas da igreja para o mundo. Através do quê? Da água e do sangue. A água, o batismo, e o sangue, a Eucaristia. É lindo isso. Os dois sacramentos, o sacramento da iniciação cristã, não é o primeiro, que nos vem através da água, que nos purifica, e o sacramento da Eucaristia, que é o sangue de Cristo doado. Isso é de um amor extremo, né? Eu fico pensando nisso, isso me explora, né? Me aguça toda a reflexão acerca da vida com que Jesus viveu, né? No exato momento da sua maior dor, é onde que ele se doa para o mundo, e se doa por quê? Por amor. E é exatamente esse amor que hoje nós somos convidados a refletir, né? É um amor de porta, né? Essa porta que abriu da igreja, é o amor de porta, a porta de casa. Jesus abre a porta de casa para entrar. E o que que nós fazemos? Entra Jesus na minha casa. É o convite para sentar à mesa com Jesus, para cear com Ele, com os nossos e com Ele, na presença dEle. E quando nós saímos também, saímos na presença dEle e sabemos que Ele está constantemente a nos vigiar. E quem entende que é a partir deste canal de graça que o coração de Jesus que jorra a água e o sangue, ou seja, a salvação, o manancial da salvação para o mundo, entende que nós somos salvos exatamente aqui, neste lugar, que é o seu lugar, que é a sua casa. E faz a gente entender também que nós somos salvos por quê? Por causa do amor. Só. Não existe outro canal de salvação a não ser o amor. O amor que cura. O amor que liberta, o amor que restaura. Pode perceber, quando alguém precisa de cura, dê amor. Quando alguém precisar de cura, dê amor. Quando alguém precisar de atenção, dê amor. Quando alguém precisar ser liberto de algum trauma, dê amor. E se precisar de uma cura física e espiritual, dê amor. Porque o amor salva o mundo. O amor nos salva, nos tira do abismo e nos coloca de frente para a vida. E aí a gente estende isso para todos os âmbitos da nossa vida. Se teu casamento está difícil, ele será salvo pelo amor. Se no teu trabalho está difícil, você se salvará ali pelo amor. É, e se você tiver algum peso no seu coração, na sua consciência, você se salvará
pela libertação do amor. Não tem outra resposta. Então, quando você pensar em tudo isso que eu disse, né? Tudo isso que eu falei e compartilhei com vocês, né? E mais ainda, né? O que você pensou, o que a reflexão te levou a pensar, coloque o amor. E para terminar, você consegue ter aí no manual as 12 promessas do Sagrado Coração de Jesus? E para terminar, as 12 promessas do Sagrado Coração de Jesus. Alguém tem o manual aí? Passa. A primeira promessa: darei aos meus devotos as graças necessárias para cumprirem os deveres de seu estado. A segunda promessa: farei reinar a paz em suas famílias. Terceira promessa: eu os consolarei em todas as suas aflições. A quarta promessa: serei seu refúgio seguro durante a vida e sobretudo na hora da morte. A quinta promessa: derramarei abundantes bênçãos sobre os seus empreendimentos. Sexta promessa: os pecadores acharão em meu coração a fonte e o oceano de misericórdia. A sétima promessa: as almas tíbias se tornarão fervorosas, ou seja, as almas tímidas serão fervorosas. A oitava promessa: as almas fervorosas elevar-se-ão rapidamente a uma grande perfeição. A nona promessa: abençoarei as casas em que se achar exposta e for venerada a sagrada imagem do meu coração. Décima promessa: darei aos sacerdotes o dom de tocar os corações mais endurecidos. Isso é profundo, né? A décima primeira promessa: as pessoas que propagarem esta devoção terão seus nomes escritos para sempre no meu coração e jamais serão apagados. E a décima segunda: o amor todo-poderoso do meu coração concederá a graça da perseverança final a todos os que comungarem na primeira sexta-feira do mês por 9 sextas-feiras seguidas. É uma riqueza, né? Então, a importância, né, da atuação de vocês, do apostolado, da oração, nos trazerem esta devoção para a nossa comunidade. E eu, particularmente, confesso que eu estive lá na capela, acho que eu já falei isso, do Santuário do Sagrado Coração, é no interior da França, aonde Santa Maria Margarida Lacoque falou, o Sagrado Coração falou para ela essas promessas aqui. Eu tive a graça, junto com um grupo da minha paróquia, a gente rezar do apostolado da oração lá de Poços, na capela onde Santa Margarida Maria Lacoque teve essa visão e recebeu isso em suas mãos. Foi uma graça imensa. Quando nós líamos essas promessas ali, na capelinha, uma capelinha pequena, o santuário é imenso, mas a capela é pequena. O coração ardia, é só de saber, né, que Santa Margarida Maria Lacoque recebeu essas mensagens, né, no seu coração ali.
Por isso que eu falo que é de uma profundidade, de uma dimensão, de um tamanho que a nossa consciência não chega. Mas o amor chega. É o que São Paulo falou. O amor consegue ir longe. O amor vai longe. Por isso nós precisamos salvar o nosso mundo com amor. Com amor. Precisamos salvar as nossas famílias com amor. As nossas crianças com amor. E todos precisam ser amados. E que possamos nos sentir assim hoje. Nesse dia tão especial do Sagrado Coração de Jesus. Então vamos cantar, Pedrinho, só o refrão do Coração Santo. Coração Santo, tu reinarás, tu, nosso encanto, sempre será. Coração Santo, tu reinarás, tu, nosso encanto, sempre será. Sagrado Coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Imaculado Coração de Maria, seja nossa intercessora. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Então vamos agora elevar a Deus as nossas preces, e pedindo pelo Sagrado Coração de Jesus, de modo especial, por todos nós que estamos aqui. A resposta será: Cristo, nosso Salvador, ouvi-nos. Cristo, nosso Salvador, ouvi-nos. O Senhor é a vida e salvação. Despertai-nos em cada dia para a grandeza de nosso amor, para que encontremos a vida que nos vem de nós. Nós vos rogamos. Cristo, nosso Salvador, ouvi-nos. Ó Senhor, é a luz que brilha nas trevas. Dissipai com vossa luz as trevas que insistem em nos afastar da verdade de vosso reino, nós vos rogamos. Cristo nosso Salvador, ouvi-nos. O Senhor é a eternidade presente em nossa humanidade. Ajudai-nos a descobrir em cada dia vossa presença salvadora e confortadora, e a vos ter sempre junto de nós, nós vos rogamos. Cristo nosso Salvador, ouvi-nos. O Senhor nos ensina a viver em seu amor, fortalecer a vida de todos os que participam do apostolado da oração, para que na caridade e na vossa intimidade ajudem o mundo a ser melhor, nós vos rogamos. Cristo nosso Salvador, ouvi-nos. Acolhei, Deus de bondade, as nossas preces e aquelas também que nós hoje apresentamos nesta Eucaristia, que sejamos por vós acolhidos e pelo vosso imenso amor. Tudo isso nós os pedimos por Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em pé para recebermos a procissão das oferendas. Pelo ofertório, colocamos nas mãos de Deus aquilo que temos de mais sagrados: nossa vida, nossos dons. Nesta oferta, depositemos nossos anseios e nossas esperanças para que sejam acolhidos pelo Sacratíssimo Coração de Jesus. Cantemos. Um coração para amar, para perdoar e sentir,
para chorar e sorrir. Ao me criar, tu me destes um coração pra sonhar, inquieto e sempre a bater, ansioso por entender as coisas que tu dissestes. É isso que eu venho te dar, é isso que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu, meu coração não é meu. É isso que eu venho te dar, é isso que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu, meu coração não é meu. Quero que o meu coração seja tão cheio de paz que não se sinta capaz de sentir ódio ou rancor. Quero que a minha oração possa me amadurecer, leve-me a compreender as consequências do amor. É isso que eu venho te dar, é isso que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu, meu coração não é meu. É isso que eu venho te dar, é isso que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu, meu coração não é meu. Um coração para amar, pra perdoar e sentir, para chorar e sorrir. Ao me criar, tu me deste um coração pra sonhar, inquieto e sempre a bater, ansioso por entender as coisas que tu disseste. É isso que eu venho te dar, é isso que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu, meu coração não é meu. É isso que eu venho te dar, é isso que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu, meu coração não é meu. Quero que o meu coração seja tão cheio de paz que não se sinta capaz de sentir ódio ou rancor. Quero que a minha oração possa me amadurecer, leve-me a compreender as consequências do amor. É isso que eu venho te dar, é isso que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu, meu coração não é meu. É isso que eu venho te dar, é isso que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu, meu coração.
coração não é meu. É isso que eu venho te dar, é isso que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu. Meu coração não é meu. É isso que eu venho te dar, é isso que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu. Meu coração não é meu. Orai, irmãos e irmãs, para que nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Considerai, ó Deus, o indizível amor do coração do vosso amado Filho, para que nossas oferendas vos agradem e sirvam de reparação por nossas faltas, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. A verdade é justa e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Elevado na cruz, entregou-se por nós com imenso amor, e de seu lado aberto pela lança, fez jorrar com a água e o sangue os sacramentos da Igreja, para que todos atraídos ao seu coração pudessem beber com perene alegria na fonte salvadora. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos à multidão dos anjos e dos santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vosso és santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, esse é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo José Lanza e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Hoje, celebrando o sétimo dia de Expedito Candiani Neto, e de todos os que partiram dessa vida, acolhei-os junto a vós
na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Rezemos, irmãos e irmãs, Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós convidados a participar do banquete do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Procuro abrigo nos corações, de porta em porta desejo entrar. Se alguém me acolhe com gratidão, faremos juntos a refeição. Se alguém me acolhe com gratidão, faremos juntos a refeição. Eu nasci pra caminhar assim, dia e noite vou até o fim. O meu rosto forte o sol queimou, meu cabelo orvalho já molhou. Eu cumpro a ordem do meu coração. Procuro abrigo nos corações, de porta em porta desejo entrar. Se alguém me acolhe com gratidão, faremos juntos a refeição. Se alguém me acolhe com gratidão, faremos juntos a refeição.
vou batendo até alguém abrir. Não descanso, amor, me faz seguir. É feliz quem ouve a minha voz e abre a porta, entro bem veloz. Eu cumpro a ordem do meu coração. Procuro abrigo nos corações, de porta em porta desejo entrar. Se alguém me acolhe com gratidão, faremos juntos a refeição. Se alguém me acolhe com gratidão, faremos juntos a refeição. Durante a ceia, o discípulo do amor recostou sua cabeça sobre o peito do Senhor. E cada impulso do sagrado coração era um novo testemunho de acolhida e de perdão. E hoje aqui nesta santa comunhão, novamente pulsa em nós o sagrado coração. E hoje aqui nesta santa comunhão, novamente pulsa em nós o sagrado coração. Durante a ceia o apelo nos deixou de amar-vos uns aos outros como ele nos amou. Cada palavra do sagrado coração era um novo ensinamento de fraterna comunhão. E hoje aqui nesta santa comunhão, novamente pulsa em nós o sagrado coração. E hoje aqui nesta santa comunhão, novamente pulsa em nós o sagrado coração. Durante a ceia, antes de enfrentar a cruz, quis ficar com seus amigos para ser a sua luz. Como alimento, o sagrado coração entre nós ficou presente neste vinho e neste pão. E hoje aqui nesta santa comunhão, novamente pulsa em nós o sagrado coração. E hoje aqui nesta santa comunhão, novamente pulsa em nós o sagrado coração. Oremos. Ó Deus, que esse sacramento da caridade nos inflame em vosso amor e sempre voltados para o vosso Filho, aprendamos a reconhecê-lo em cada irmão, por Cristo nosso Senhor. Amém. Hoje nós celebramos o sétimo dia. Tem alguém da família aqui que veio celebrar o sétimo dia? Então vamos rezar uma Ave Maria, né, por vocês, né, por toda a família, para que Deus acolha na eternidade aquele a quem nós hoje, né, o expedito, né, colocamos, é, nessa Santa Missa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Graças, rogai por nós. Podemos sentar? Nós vamos só entregar algumas fitas. Ah, então vou chamar a Ilma Aparecida, que deu a Ilma. Pode vir aqui. E quem vai trocar a fita? É você. Qual é o seu nome? Maria das Dores. E a qual o nome da senhora? Maria de Lourdes.
A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai, Deus Todo-Poderoso, essas insígnias. Abençoai também as vossas filhas que pedem com humildade a vossa bênção. Pedimos pelo Sagrado Coração de Jesus, né, que conceda a nós o vosso reino e a paz por Cristo nosso Senhor. Amém. Tirou o papel. Coração santo, toquei nada. Tô nosso encanto sempre serás. Coração santo, toquei nada. Tô nosso encanto sempre serás. Coração santo, tu reinarás. Tô nosso encanto sempre serás. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ah, queria chamar aqui a Camila e a Ana Laura, Ana Beatriz, vem cá, cadê as duas? Elas estão hoje estreando aqui de coroinha, as duas. Tira lá. Vem cá, Ana Beatriz e a Camila, né? Vem cá. Vamos dar uma salva de palmas, né? Sejam bem-vindas aqui entre nós, tá bom? Que bênção, né? As crianças tudo crescendo aqui. Pode ir lá, lá. Vamos todos em paz, na alegria do Sagrado Coração de Jesus. Que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Jesus amável, Jesus piedoso, Pai amoroso, fragra de amor, aos teus pés venho, se tu me deixas, sentidas queixas, humilde expor. Coração santo, tu quem darás, tu nosso encanto sempre serás. Coração santo, tu quem darás, tu nosso encanto sempre serás. Divino peito que amor inflama, em viva chama, eterna luz, orquestra em sempre reconcentrada, não adorada, doce Jesus. Coração santo, tu quem nadas, tu
nosso encanto sempre serás. Coração santo, tu queimarás, tu nosso encanto sempre serás. Jesus amável, Jesus piedoso, Pai amoroso, fragra de amor, aos teus pés vengo, se tu me deixas sentidas queixas, humilde coração santo, tu queimarás, tu nosso encanto sempre serás. Coração santo, tu queimarás, tu nosso encanto sempre serás. Paróquia São Sebastião apresentou sua cabeça sobre o peito do Senhor, e cada impulso do Sagrado Coração era um novo testemunho. Festa em louvor ao Sagrado Coração de Jesus.